de Deus foste chamado para trabalhar. São fortes as lutas que na jornada tens que enfrentar, zelando da igreja enquanto ela está aqui na terra. Mas frente à guerra não deves desanimar. Homem de Deus, tu és chamado por sacerdote. Tem suas fraquezas, mas o seu ofício é muito forte. Cada pessoa que está em sua mão custou muito caro. Custou o sangue precioso de Jesus lá no Calvário. Homem de Deus, levante a sua cabeça. Em sua posição permaneça. Siga em frente com sua igreja, homem de Deus. Não desanimes na sua jornada, pois muito em breve guardarás a espada. Estamos no fim da peleja. Homem de Deus, foste chamado para ocupar uma posição que outro não pode tomar seu lugar. O inimigo pra te derrotar, ele sempre peleja, porque fazendo isso ele fere a igreja. De Deus, foste chamado para ser um vigia, para tua igreja. Fique sabendo, você é o guia. Talvez você pense que não, mas isto é precioso. És mais que um irmão para tua igreja, és como esposo. Homem de Deus, levante a sua cabeça, em sua posição permaneça. Siga em frente com sua igreja, homem de Deus. Não desanimes na sua jornada, pois muito em breve guardarás a espada. Estamos no fim da peleja, homem.